Dá um sorriso pra câmera da verdade, fera. Clarinha! Filmar todo o pessoal aqui na lanche. Jefferson, Alessandro, Karina. E aí, fera? Dá um tchauzinho todo mundo pra câmera. E aí, fera? Ei, Calbi! Muito bem, muito bem. Rolando uma DR. Tá rolando uma DR forte ali? E uma nós também, né? Ô, meu!